Entre os pedidos de música que não podia faltar, recebi já no meio da semana, pedi para fazer um som do Scorpions, né? E aquele que tem uma, a gente tem o melhor assobiador do mundo aqui na banda, cara. Meu Deus do céu, ele tem um altos assobio. Parece então, um sabiá. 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 Ela assim... Children of tomorrow share their dreams.